estou pensando o seguinte. Tá quase chegando Santo Antônio? Eu tô precisando fazer um pedido aqui pra ver se eu caso o ano que vem. Vai, senhor. Tudo bem, gente? Você sabe que isso funciona, sabia? Se colocar o Santo Antônio, tem que ser atrás da geladeira, Sérgio? Quanto tem que pôr o Santo Antônio mesmo? Mamãe não vai ter ar de cara. É embaixo da cama. A família começou a comer carne de você. Já são milagres de Santo Antônio, né? Como é que vocês estão felizes? Que bom estar aqui com vocês, essa família linda, família Mora Massa, né? Que bom estar aqui com vocês. A dona Terezinha, cadê a dona Terezinha? Ei, dona Terezinha! Dona Terezinha, depois eu que qual música que eu ouvi, dona Terezinha? A senhora nasceu aonde, dona Terezinha? Eu nasci na Bahia. Então, você sabe que eu lembrei de uma música que eu acho que a senhora ia gostar. Dá um lá maior pra mim. Minha vida é andar por esse país, pra ver se um dia descanso feliz, guardando as recordações das terras onde passei. Como é que é? Andando pelos sertões e dos amigos que lá deixei. Mostra um sorriso, mostra alegria, mas eu mesmo não. Como é que é? E a saudade no coração. Minha vida é andar por esse país, pra ver se um dia descanso feliz, guardando as recordações das terras onde passei, andando pelos sertões e dos amigos que lá deixei. Mostra um sorriso, mostra alegria, mas eu a saudade no coração. Pra vocês agora, pra vocês. Mais uma vez. Sai no fundo. Aí, ó. No fundão.